E aí, pessoal, beleza? Bora fazer o glitch do Pacific e ganhar muito dinheiro, hein, pessoal? Bom, nesse método aqui a gente vai fazer com carro blindado da SWAT, ok? Então, a primeira coisa que você faz, você chama uma equipe para fazer e define aí o quanto cada um vai ganhar. Eu, no meu caso aqui, como eu não preciso de dinheiro, e eu chamei, vou ficar com zero e vou dividir o dinheiro com os meus amigos aqui. E o legal desse golpe, desse glitch, é que você pode repetir ele várias vezes, porque quem chama vai sair no final. Aquela parte, para quem já conhece o glitch, que sai no finalzinho depois que passa a ponte, continua funcionando normalmente. O que não funciona é o do Kuruma, mas dá para fazer dessa outra forma aqui, ok? Então, feito isso, definindo os valores para cada um aí, ó, é só iniciar o jogo. Beleza? E eu vou mostrando para vocês aqui passo a passo que vocês precisam prestar bastante atenção nesse espaço. O restante do vídeo eu vou acelerando. Por exemplo, essa parte aqui, o início é normal, você completa ela da mesma forma. Bom, dentro do banco, um amigo seu só é que vai pegar todo o dinheiro. E outro detalhe é o seguinte: aqui você precisa matar as vítimas. Pode matar as vítimas à vontade. Aliás, deve, para que seja acionado o alarme. Só assim vai aparecer a SWAT. E nós vamos precisar da SWAT para pegar o carro blindado, ok? Então, feito isso, dispara o alarme. Fique tranquilo aqui. Um amigo só vai lá pegar o dinheiro. E você fica esperando ele completar para pegar todo o dinheiro. Depois ele vai ficar dentro da agência, ele não sai da agência. Os demais vão sair, tá bom? Só vai ter um momento que o cara que está com dinheiro vai precisar sair. Aí você completa ele pegando todo o dinheiro, só apenas um carinha pegando dinheiro. Os demais aqui esperando o tempo passar tranquilamente. Não fazendo nenhuma besteira para não morrer à toa. Aí ele pegou todo o dinheiro, sobe aqui, vem para esse ponto onde os quatro precisam aparecer. E vai tranquilamente, ó. Pronto. Acionou o tempo. Antes de eu abrir a porta, o seu amigo que está com o dinheiro, ele vai voltar ali para trás, ó. Ele passou aqui, ó. Ele vai se esconder lá dentro do banco, atrás da parede dos caixas eletrônicos. Essa parede aqui, ele vai ficar do lado de lá. Aí você vai poder matar à vontade também. Normalmente você mata todo mundo. Quando liberar essa parte aqui, ó, vai ter um tempo que vai estar livre. Então seu amigo precisa sair, você avisa ele agora. Aí ele sai de dentro do banco. Ele sai de dentro do banco e volta. Fica lá de novo. Aí vocês completam toda a linha aqui que tem que fazer, todo o roteiro até as motos. Então os outros vão dando cobertura um para o outro. Você vai correndo, define já quem é que vai explodir as motos. No caso aqui sou eu que vou explodir as motos. Então os outros estão dando cobertura, abrindo passagem, e eu vou indo. E vão se protegendo também. Um amigo está me dando cobertura, o outro ficou na outra esquina lá me protegendo. Aí chegando aqui, ó, eu vou explodir as motos e vamos explodir junto para todo mundo para morrer e falhar a missão. Falhou a missão, vai todo mundo apertar para reiniciar rápido e todo mundo vai aparecer aqui, onde estão as motos. Reiniciou, aparecemos aqui, ó. Agora o cara que está com a sacola, que está com todo o dinheiro, ele vai ficar aqui. Ele e o outro amigo vão ficar se protegendo. Eu e mais um, todo mundo sobe nas motos. E eu e mais um, vamos fazer o caminho. Ó, virou aqui à esquerda, ali já tem o blindado. Meu amigo já foi lá e já pegou o blindado. Agora eu vou entrar dentro do blindado, ó. E agora nós vamos voltar lá para pegar os outros dois amigos, o que estava com o dinheiro, se protegendo, e o outro. Agora eu vou marcar o mapa
O caminho que a gente vai fazer, que vai ser outro. Vou primeiro marcar a rodovia para o meu amigo que está dirigindo o blindado seguir. Então ele vai fazer o caminho que eu marquei, em direção à rodovia que vai beirando a praia. É o caminho mais fácil e rápido, até porque o blindado é lento. Chegando aqui, ó, eu vou marcar novamente o local da praia que ele tem que entrar. Ele vai fazer uma parte que ele vai fazer pela areia, logo depois que passar o túnel do Forte Zancudo. Aí já estamos chegando no túnel. Estou acelerando aqui para vocês. Aqui o túnel. E bom do blindado é que você não toma tiro nenhum aqui dentro. Passou o túnel, você vai entrar aqui, ó. E aí vai fazer esse caminho pela praia, ó. Indo reto aqui, você já sai lá. Pertinho, aqui, ó. Vou marcar e mostrar para vocês de novo aqui, ó. Esse é o caminho. Tá vendo? A lancha já está logo ali. Aqui a gente sobe à direita, debaixo da ponte, ó, que tem um matinho aqui, ó. Pode subir aqui pela estradinha. Agora é só entrar no barco e fazer. O que que eu vou fazer agora? Logo que eu entrar no subir no barco, meu outro amigo vai estar pilotando o barco e vai me avisar o momento que eu vou fechar o aplicativo. Eu vou fechar o aplicativo. Eu não sou, não posso, não podia ser o cara que estava com o dinheiro. E aí o glitch vai dar certo. Porque assim que passar o barco por baixo da ponte, totalmente pelo lado esquerdo, ele me avisa que passou o barco. Eu fecho o aplicativo e caio. Eles completam a missão e ganham o dinheiro.